Bom dia! Partiu quinta acampada. Hoje é no camping Cachoeira do Saltão, em Itapina. Não é isso, amor? Como não lembra? Jesus, por onde você tá indo? Vamos ver aqui no mapa. Itapina? Não sei. Acho que é Itapina. Só pra lembrar aqui, pessoal, quem for vir pra cachoeira aqui do Saltão, vem preparado, traz uma graninha, porque o pedágio é alto. Nós já passamos por 2, ainda tem mais quantos, amor? Ainda falta mais R$18,30 de pedágio. Então, Quanto que você já pagou? nós pagamos 2, mais 9 agora, já pagamos quase R$30. Então vem preparado, traga a grana. Bom, pessoal, depois de quase 3 horas, amor? 2h30. 2h30. Chegamos aqui na Cachoeira do Saltão e Itirapina, certo? Itirapina. Aí aqui, estamos esperando ser atendidos aqui, tem tipo uma recepçãozinha. Você pode vir aqui também só para visitar a cachoeira. O preço do ingresso é R$35. E ele tem algumas opções ali na frente, ó. Tem a cachoeira, o camping, tem os chalés, restaurante e lanchonete. A gente vai ficar no camping. Vamos ver como vai ser conhecer esse novo local. Vou mostrar um pouco do camping. É bem grande, bem arborizado. Tem 2 banheiros, um é esse aqui e o outro é esse aqui. É pertinho um do outro. O camping aqui é bem grande, tá? Tem bastante espaço para você colocar sua barraca. Nossa barraca tá ali na frente. Uma curiosidade de todo campista é como é o banheiro. Vou mostrar para vocês agora. É limpinho e a gente tem 6 chuveiros. Tem um local de colocar shampoo. Esse daqui tem apenas um ganchinho, isso é bem ruim. E tem 3 sanitários nesse daqui. Tem um espelho bem grande, 3 filas. Aqui tem essa sala de jogos, tem uma mesa de sinuca, uma de pimbolim, acho que é isso. São 2 mesas de pimbolim e 2 mesas de sinuca. O espaço aqui é bem grande, provavelmente é usado para festividades. Aqui é a área da piscina, tem um pequeno toboágua ali, uma piscina até razoável, umas pessoas ali curtindo. Logo ao lado tem um playground. Aqui tem mais uma bateria de banheiros. E aqui também, pelo que eu entendi,
serve café da manhã. Do lado da piscina e do playground, da recepção, onde vende gelo e alguma coisa que você precisa, logo na entrada do camping. Então aqui é a entrada do camping, onde a gente parou e fez a nossa ficha, preencheu a ficha, eles deram uma pulseirinha de identificação. Então do lado fica a piscina. Esse aqui é o banheiro que eu mostrei pra vocês por dentro. Aí lá tem do outro lado o banheiro masculino e o lava-pratos. E aí seguindo aqui, ali tá a nossa barraca que o Clério já tá desmontando. Tem outro banheiro. Então são 3 banheiros aqui no camping. E aí assim, a casinha já fica o banheiro feminino, o banheiro masculino e o lava-prato, que é esses aí que vocês estão vendo. Tem vários quiosquinhos onde você pode usar a mesa, churrasqueira, pode usar a mesa e a churrasqueira. Você tem que trazer a sua grelha ou o seu espeto. E é isso. Todo lugar tem um poste com a luz, né? Aí aqui fica o ponto de energia. Lembrando que você tem que trazer bocal, né, com a luz, porque aqui não tem iluminação, só tem um poste nessa área e aqui é 110 a voltagem. Então, dependendo do lugar que você ficar, você vai ficar um pouquinho distante, então tem que trazer, além da lâmpada com bocal, extensão, é importante. E nossa casinha desmontada. Esse é o visual aqui do morro do fogão. Sensacional. Viemos ver um pouco do sol, encerramos o passeio com lua cheia, muito bonita, bem legal o visual aqui de cima do morro do fogão. Já está quase pronto por aqui. Temos um arrozinho, uma linguiça aqui que o churrasqueiro ainda não cortou. Temos aí, amor, Picanhazinha e pãozinho de alho. Já tá pronto. Aquele pão inclusive já tá um pouquinho passado. Aqui o povo é bem animado, é um camping bem diferente de tudo que a gente já frequentou, né? Já conheceu, né, amor? Tem um povo aqui do nosso lado, nossa barraquinha ali. Nossa cadeira ali, acho que não dá pra ver. Ali embaixo tem outras pessoas acampadas.
Bora comer, boneco. Bom dia. Vamos começar a nossa primeira trilha aqui para Cachoeira do Saltão. A entrada é meia tensa. Tem um horário ali na porta. Amor, cuidado, tem um monte de degrau. Meu Deus! É um caminho de pedras. Nossa, é bem fresquinho aqui, pelo menos, né? Essa parte. Vamos entrar aqui mais próximo da cachoeira. A água é muito gelada, tem bastante pedrinha, então é importante você trazer ou uma papete ou um chinelo, mas a água é extremamente gelada. Jesus, que gelo! Tá quentinho aí, amor? Depois de curtir bastante aqui a Cachoeira do Saltão, a gente vai pegar uma trilha e vamos para a Cachoeira da Ferradura, que é aproximadamente 20 minutos de trilha. Tem uns corajosos ali entrando. Tem um pequeno riozinho. É um lugar bem difícil de caminhar. As pedras são bem pontiagudas, mas compensa o visual. Eu tô bem longe, mas eu consigo sentir a brisa da cachoeira. Eu quero estar ali, registrando os momentos.
aproximadamente 1 hora, 30 minutos para ir, 30 minutos para voltar. Uma cachoeira, uma trilha pesada. E aí o ponto de partida é aqui a Cachoeira do Saltão, onde a gente chegou primeiro. E agora a gente vai voltar para ainda temos mais uma cachoeira para visitar hoje. E tem essa pequena subida aqui. Olha, a subida é bem pesada, mas ela é toda estruturada, tem esse apoio aqui para você segurar. E os degraus, eles são baixinhos, então é de boa, dá para subir, mas é cansadinho. Passeio da Cachoeira do Saltão concluído com sucesso. Eu morri, mas passo bem. A subida é pesada, mas tranquila. E aqui também tem um restaurante aqui, Mirante das Águas. Eles servem almoço. Então, se você quiser vir, passar um dia, conhecer a cachoeira, almoçar, você paga aquela taxinha lá da entrada, que é R$35. E aí você visita a cachoeira, almoça aqui na lanchonete e fica contemplando esse visual incrível aqui da Cachoeira do Saltão. Realmente super indicado. Mas é bom você fazer uma academia antes de vir pra cá. Além de todos os atrativos que tem aqui no Saltão, se você quiser fazer um passeio a cavalo, um percurso de 1000 metros, também tem. Partiu a terceira cachoeira. Não sei se ele é o salva-vidas, mas eu acho que sim. Eu tive que molhar meu tênis. Filma aqui, amor. Que não teve jeito, eu não consegui não molhar. Olha isso aqui. Como que eu vou subir, pelo amor de Jesus? Meu Deus do céu. Olha os riscos de escorregar.